live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente vai ser decorando o quarto das meninas com o nicho, com o tapete. Gente, eu tô super ansiosa. Espero que vocês gostem muito. Depois eu vou mostrar pra vocês, gente, o projeto, né, do quarto dela, gente. É, já tá prontinho e eu quero compartilhar com vocês. Espero que vocês gostem muito. Então, ó, deixe muito like nesse vídeo pro YouTube tá recomendando, né, os vídeos pra mais e mais pessoas, né? E é isso, meus amores. Mas antes de começar o vídeo, eu quero indicar pra vocês aqui, gente, o canal Lar da Elze, tá? Ela é uma lindona. A gente criou uma amizade lá no Instagram, gente, e eu trouxe aqui pro YouTube. E, gente, ela é uma dona de casa super caprichosa, muito dedicada. Vou deixar passando muitas fotinhas aí pra vocês conhecerem o canal dela. Tenho certeza que vocês vão gostar, tá, gente? O conteúdo dela é completamente igualzinho ao meu. Ela ama a mesinha posta, ela traz muitos vídeos de receitinhas, organização, comprinhas pro lar. Ela é muito caprichosa, gente. Vocês não têm noção do quanto ela é caprichosa e dedicada, tá? Ela tem uma princesinha muito linda. E eu convido vocês, gente, que gosta, né, dos meus conteúdos, pra ir lá no canal, né, no Lar da Elze, deixar seu like, se inscrever no canal e nos comentários um hashtag Vim pela Mayara Cândido, que ela vai ficar muito feliz e grata a todas vocês. Deixe lá nos comentários lá o hashtag que eu vou ir lá dar coraçãozinho pra todas vocês, tá bom? Eu aguardo vocês lá, gente. Ela tá super ansiosa, tá bom? E eu vou deixar o link dela aqui na descrição do vídeo. E assim que terminar o meu vídeo por aqui, vocês já correm lá pra conferir os vídeos dela. Tá, gente? Então vamos começar. Yeah, I'd give it all up now, just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Thank you.
marido tá ali, gente, aguardando pra começar a reforma aqui. E tá assim, gente, ó. A caminha delas, né, tá aqui no centro, né, nessa parede de destaque aqui. E aqui nessa tomada, aqui no centro dessa tomada, é onde a gente pretende colocar a mesinha de cabeceira. Por enquanto, né, porque depois a gente vai colocar um móvel ali com nichos, né. E o tapete aqui, gente, o tapete que eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas, eu quero colocar aqui, né, no meio e os nichos ali na parede. Gente, aqui no centro, né, entre as camas, vai ficar super bonitinho, né, que ele tem LED, vai ficar super charmoso. Olha só, gente, a caminha delas está até desarrumada. Mas a gente vai organizar tudinho aqui o quarto delas, tá bom? E aí eu vou gravando pra vocês. Então bora lá pra esse vídeo e depois eu vou explicar pra vocês sobre o projeto delas, tá, gente? Do lado aqui, lá de frente, nós queremos colocar o guarda-roupa. Do lado de cá, o outro móvel, né, com a penteadeira. TV das meninas, né? Vai ficar bem bonitinho. Se Deus quiser, logo, logo a gente vai concluir esse projeto. Se Deus quiser, gente. E é isso. Vamos começar aqui, então, colocar o nicho, o tapete e organizar aqui o quarto das meninas. Gente, bora lá. Olha só que lindo, meninas. Esse nicho muito fofo, super delicado. A luzinha dele. Olha só que graça, gente. Quero sugestões aí do que colocar dentro deles, né? Pra enfeitar ali, gente. A decoração nós não compramos ainda. Olha só que gracinha. Ai, muito lindo. Olha só. Colocar um ursinho lá dentro. Olha só que bonitinho. Eu improvisei aqui com a almofada, né, gente? Mas não é assim. Olha só, gente. Que gracinha, né? Muito bonitinho e vai ficar fofo. A gente só não sabe ainda que jeito nós vamos colocar aqui na parede, gente. Eu tava pensando em colocar assim, ó. Vou mostrar pra vocês aqui em cima da cama. Tava pensando em colocar uma peça assim. A outra assim. Né? Tipo assim, ó. Um pouquinho mais pra baixo. E essa outra assim. O que vocês acham? Eu acho que vai ficar super delicadinho. Vai ficar bem bonito. O que você acha, amor? Colocar as peças assim, ó. Acho que sim. Um cachorrinho. Meninas, o marido vai ter que furar ali a parede, né? Então, a gente sempre usa o Melita, gente, ó. O coadorzinho de café. Eu coloco uma fitinha, né? Aqui do lado de dentro. Coloco na parede. Né? E o pozinho cai tudo aqui dentro, gente. Não faz anarquia no chão. De terra, sabe? Ficar bem, bem limpinho, é bem prático. Então, vocês podem fazer aí na casinha de vocês também, assim, dessa forma. Ele tá separando ali os parafusos e nós vamos começar aqui, então. Eu só vou segurar pra ele, né? Nem sei se precisa, né, amor? Você vai precisar? Não, só vou ver onde você quer colocar. A gente vai ver ali, gente, como fica e eu vou colocar vocês.
I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith. Gente, olha que legal, ele já furou. Olha só, não caiu sujeira nenhuma aqui no chão. Olha só que belezinha. E tá os três furinhos ali agora, ó. To make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. Almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am wake up in the sky. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. Don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. And I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. Não tem maturidade pra isso. Olha só que coisa mais linda do mundo. Olha, amor. Ficou perfeito. Hã? Ai, que lindo, gente. Com a luz apagada. Olha só. Que coisinha mais linda. Agora só falta as decorações lá dentro, né, gente? Umas bonequinhas. O que vocês acharam, gente, de colocar assim? Muito fofo. Agora eu vou organizar aqui a caminha delas, tá? A gente vai tirar todas essas coisinhas daqui. Vou colocar o tapete aqui também. Vamos deixar bem arrumadinho esse quarto. Bora lá. Every time we touch, I feel at home. Maybe you taste it.
can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Meninas, olha só que coisa mais linda! Eu trouxe as mesinhas da sala aqui pro quarto e olha só como ficou bonitinha, gente. Coloquei o tapete, né, aqui no quarto delas. Então, o nicho, né, aqui também. E olha só como deu um charme essas mesinhas aqui. Tô até pensando, né, ao invés de comprar a mesinha de cabeceira, colocar também, né, umas mesinhas dessa daqui no quarto delas. O que vocês acharam? Porque essa daí eu comprei pra sala, né? Mas eu super gostei, eu falei, vou colocar lá pra ver como que fica, né? E eu super gostei. O que vocês acharam, gente? Deixa aí nos comentários. Daí o quartinho delas ficaria assim, ó, com essas mesinhas. Poderia colocar, né, uma outra decoração aqui em cima. Não sei, gente. Eu acho que ficaria bem legal, né? E olha só como tá o quartinho delas. Gente, tá quartinho de boneca. Tá muito lindo. Deixa eu acender os nichos pra vocês verem que lindo que fica. Olha só, meninas, com o nicho aceso. Que lindinho que fica. Muito lindo. Eu amei, gente, assim. Mas eu vou tirar as mesinhas, né, do centro e vou levar lá pra sala, né, gente? Então vai ficar somente o tapete aqui. E vou ver se eu compro mais um joguinho desse de mesinha, né? Ou a mesa de cabeceira, não sei. Vou esperar aí os comentários de vocês, o que vocês acharam. Eu achei que ficou super charmoso. Ficou muito bonitinho, olha, né, gente? Olha só, gente, que lindo que ficou com a luz apagada e com os spots apagados. Nossa, ficou muito lindo, gente do céu. Olha isso! Que gracinha! Lindonas, então finalizei por aqui. Vou deixar passando agora para vocês, gente, o projeto, né, do quarto das meninas, tá bom? Que é a marcenaria WM, tá? William Movelaria. Ele que fez o projeto da minha cozinha, ele concretizou, né, o nosso projeto e ficou maravilhosa, né? Todas vocês aí adoram minha cozinha, né? O jeitinho que ele fez, ficou linda demais, né, gente? E agora o William vai fazer o projeto aqui do quarto das meninas. O projeto não, né, gente? O projeto já está pronto. Ele vai fazer os móveis, né, pro quartinho das meninas. E eu tenho certeza que eu vou gostar bastante, né? Só ao invés da prateleira em cima ali, né, gente, vai ficar os nichos no lugar. Porque a gente decidiu colocar os nichos depois que o projeto já estava pronto. E aqui, então, ele vai fazer um outro móvel que eu já vou mostrar pra vocês, tá? No projeto. Aqui também, gente, vai ser o guarda-roupa. Aqui vai ter um outro móvel. Eu vou mostrar direitinho pra vocês, tá? Como é que vai ficar o quartinho das princesas, tá bom, gente? Então, bora lá que eu vou narrar pra vocês agora e vou passando o vídeo do jeitinho que vai ficar o quarto das meninas, tá, gente? Espero que vocês gostem muito e deixem muito like aí nesse vídeo, hein? Por favor! Então, é isso, gente. Depois eu venho finalizar o vídeo aqui com vocês. Meninas, então, o projeto do quarto é esse, né? O projeto ele fez com a cama encostadinha, mas não vai ficar encostada na parede.
E a cabeceira, a gente quer colocar essa de pétala e esse móvel embaixo, gente. Olha só que lindo, são os nichos para elas guardarem brinquedos. E no lugar das prateleirinhas, né, os nichos. O guarda-roupa dela, gente, nós pensamos, né, em colocar um rosinha e espelho no meio. E do ladinho, ele colocou alguns nichos também para estar colocando algumas bonequinhas, algumas decorações. E virando para essa parede, né, da TV, a gente pensou, né, em fazer uma bancada para ela de estudos e uma penteadeira também, né, gente, tudo conjugado ali nessa parede, porque a parede, ela tem 4 metros, né, então vai dar uma boa bancada com algumas gavetas, algumas portinhas. E olha só, gente, que guarda-roupa mais maravilhoso do mundo. Agora a gente só tá em dúvida, né, em fazer essas portas, né, em rosa ou todas de espelho. E olha só, gente, que lindo esse móvel do meio. Eu tô completamente apaixonada e as meninas também. Ficou lindo, não ficou, meninas? Deixem nos comentários o que vocês acharam desse projeto. Bom, lindonas, vim aqui finalizar o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado muito do vídeo de hoje. Deixe muito like aí pra mim, se inscreva no canal também se você é novo ou nova por aqui. E não se esqueça, gente, corram lá no canal da Elze, tá? Vou deixar o link dela aqui na descrição do vídeo. E assim que terminar o meu, eu tenho certeza que vocês vão amar, gente, o canal dela. Ela é muito caprichosa, tem muitas dicas de cama posta, o quarto da princesa dela também tem muitas ideias. Ela tem muito capricho, gente, ela é muito fofa e eu tenho certeza que vocês vão gostar dela, tá? Então corram lá assistir. Então, gente, vou ficando por aqui. Um grande beijão, fiquem com Deus e se Deus quiser, gente, até o próximo vídeo. O próximo vídeo vai ser da sala, tá, gente? Transformando a nossa sala. Até mais, tchau!